Cê sabe o valor que tem uma alma. Nem todos os recursos humanos poderiam pagar. O dinheiro, a prata e o ouro do mundo inteiro é pouco demais pro valor de uma alma poder comparar. Irmão, o valor de uma alma custou muito caro. É necessário sentirmos por ela imenso amor. Zelando, ensinando e orando, e às vezes chorando, devemos buscar todas as almas que Jesus comprou. Irmão, quantas vezes tem alma ao teu lado chorando, sofrendo, gemendo com fardo pesado de dor? Se ela chegar a perecer, você é o culpado. Tenhas cuidado, porque uma alma tem muito valor. Irmão, o valor de uma alma custou muito caro. É necessário sentirmos por ela imenso amor. Zelando, ensinando e orando, e às vezes chorando, devemos buscar todas as almas que Jesus comprou. Aleluia. Irmão, você lembra do Id, do Mestre amado? Não foi um pedido, mas ordem que ele nos deu. Como podemos ficar com os braços cruzados, se ele de braços abertos por todos morreu? Irmão, o valor de uma alma custou muito caro. É necessário sentirmos por ela imenso amor. Zelando, ensinando e orando, e às vezes chorando, devemos buscar todas as almas que Jesus comprou. Irmão, o valor de uma alma custou muito caro. É necessário sentirmos por ela imenso amor. Zelando, ensinando e orando, e às vezes chorando, devemos buscar todas as almas que Jesus comprou. Irmão, o valor de uma alma custou muito caro. É necessário sentirmos por ela imenso amor. Zelando, ensinando e orando, e às vezes chorando, devemos buscar todas as almas que Jesus comprou. Irmão, você sabe o valor que tem uma alma.
Eita, Deus maravilhoso, glorificado seja o nosso Deus para sempre. Meus irmãos queridos, a paz do Senhor Jesus, tudo bem com vocês? Está chovendo, meus irmãos. O meu celular, eu sei que ele aguenta paulada, né? De chuva, lama, barro e tudo. Agora o violão, eu não fiz o teste ainda não. Eu vou fazer o teste nele hoje, meus irmãos. Ó, tá caindo chuva aqui, hein? E dentro de casa já está escuro. Aí eu vim gravar aqui porque hoje foi um dia abençoado, meus irmãos. Eu posso falar outra coisa, né? O violão estava com as cordas ruim e aí eu decidi trocar as cordas. Fui colocar essa benção aqui, ó, para não falar outra coisa, né? E não presta. Então não é benção, né, meus irmãos? Se é benção, é benção, né? Então não é benção, né? Fui colocar aí isso aqui, que eu não posso chamar de benção. E não resistiu. Quebrou, corda nova, quebrou. Não presta. Então não é benção, é maldição. Vocês concordam comigo? Aí eu precisei ir na cidade, já estava escurecendo. Na verdade, ó, vai dar 18 horas. Irmão, você está sem almoço ainda, hein? Ei, Jesus, tem misericórdia. Aí eu fui lá na cidade e comprei essa bênção aqui. Não estou fazendo propaganda, tá, pessoal? Não estou fazendo comercial porque não estou ganhando absolutamente nada. Mas é porque tem alguns irmãos que às vezes perguntam, irmão, vocês, que corda que você usa? Que cordas que você utiliza? Eu estava utilizando essa, tá, pessoal? Aí já estava zoada, aí quebrou, porque já estava muito velha. E o irmão Roceiros usa quase todo dia, né? Aí eu fui na cidade e comprei isso aqui, né? Há um tempo atrás. Aí fui trocar agora há pouco, não presta. Quebrou, e aí precisei voltar lá e comprar essa daqui, Rouxinol. Não estou fazendo propaganda, mas é muito boa, tá, pessoal? Excelente, essa que o irmão Roceiros... Essa que eu estou utilizando aqui. Só que depois eu vou ter que enxugar, porque como está chovendo, aí molha e enferruja, né, pessoal? Que é de aço, né? Este louvor é atendendo ao pedido da nossa querida irmã Georgina. Me parece que é irmã Georgina. Peço que a irmã poste seu comentário aí, porque eu li o comentário da irmã algumas vezes aí e acabei esquecendo, porque como são muitos irmãos, eu já tenho esse louvor aí no canal, mas a irmã me pediu ele algumas vezes aí, fez vários pedidos, tá? Eu já tenho ele postado duas vezes. E o último comentário que a irmã postou, a irmã falou assim, irmão Roceiros, eu estou decepcionado com você, porque já faz algumas vezes que eu peço louvor e o irmão Roceiros não posta. Tá, meu irmão? Peço desculpa para a irmã. Quero informar para a irmã que tem irmão aí no meu canal que tem muito mais de um ano que pediu louvor para o irmão Roceiros. E até agora eu não postei, tá? Não é por má vontade, tá ok, irmã Georgina? Parece que é Georgina da Mata. Não é má vontade, é que são muitas pessoas, tá, minha irmã? E às vezes acaba o irmão Roceiro se atrapalhando devido ao meu trabalho. Agora eu vou folgar um pouquinho, porque as minhas filhas estão de férias, então vai facilitar mais o meu lado, tá? Mas de qualquer forma eu peço desculpa para a irmã. Não se decepcione com o irmão Roceiros. Tá ok, meu irmão? Eu trabalho à noite, durmo pouco, tem dia que o irmão Roceiros está sem ânimo para nada, correria e tudo mais, então acontece isso. De qualquer forma, peço-lhe desculpas. Então, até o próximo vídeo, povo de Deus, se Papai do Céu assim permitir. Beijo no coração de todos e fiquem todos na paz do Senhor Jesus. Tchau, povo de Deus, valeu. Vou almoçar agora, hein?